Ó, a senhora já me Agora, passou quando isso aí. eu vi aqui, eu falei, não, já dei pra esse cara aí. Que papo é esse? É. Mas pode dar de novo. Eu falei, não, já vi essa câmera Obrigado. aqui, já dei pra esse cara. É, muita gente já falou isso. Obrigado, senhora. Desculpa, Maju.